Technology is on. Eu quero começar falando para vocês sobre táticas de guerra. Eu ia trazer um livro específico. É um livro de um homem chamado Sun Tzu. É um livro que ele fala sobre táticas de guerra. Não sei se alguém aqui, né, serviu no exército, foi para alguma guerra. Eu sei que nós estamos constantemente numa guerra. Mas a nossa guerra é diferente dessa. E ele dá umas dicas no seu livro. São 13 capítulos. E o nome do livro é chamado A Arte da Guerra. E nesses 13 capítulos, Sun Tzu ele estabelece princípios básicos sobre como lidar com o combate. Entre os conselhos de Sun Tzu estão as seguintes frases. Primeiro, toda guerra está baseada no engano. Segundo, tenha iscas para atrair o inimigo. Terceiro, finja estar fraco para que ele se torne arrogante. Quarto, se as coisas estão sendo fáceis para o inimigo, não lhe dê descanso. Se as suas forças estão unidas, separe-as. Quinto, ataque quando o inimigo não estiver preparado. Apareça quando você não for esperado. E sexto, se o inimigo estiver seguro em todos os pontos, esteja preparado para ele. Se ele for superior em força, fuja dele. E assim tem muitas outras dicas, mas vamos, acho que essas seis aqui tá bom para a gente conhecer algumas táticas de guerra no mundo natural. Né? Quando um exército parte para a guerra. São os generais e líderes militares estudaram esses ensinamentos de Sun Tzu como base para suas batalhas e campanhas militares. É dessa forma que as batalhas devem ser lutadas e vencidas, de acordo com tais ensinamentos. Mas eu e você, eu creio que você também tem a mesma certeza que eu, que Sun Tzu nunca esteve numa batalha como a qual nós veremos agora. Porque essa maneira não é a maneira como as nossas guerras devem ser lutadas e vencidas. Os inimigos, eles são sempre em maior número. E a guerra, a batalha que nós vamos falar, os inimigos, eles eram em maior número. Maior número do que os judeus. E de acordo com Sun Tzu, quando o inimigo, ele é em maior número, o que foi que eu disse aqui que ele aconselha a fazer? Fugir. Fugir, né? Dar no pé, sair correndo. É isso que ele aconselha. Mas Josafá e o exército dele não correram. Eles ficaram o quê? Parados. Então você pode fechar os seus olhos e orar a Deus comigo. Pai, eu te louvo e te agradeço por cada vida que aqui está, por cada um que tu trouxe e que tu ainda pode trazer, Senhor, esta noite, aqui na tua casa, casa de oração. Senhor, por cada vida que entrou aqui, que está debaixo de uma guerra, de uma luta, mas que tu muitas vezes tem orientado para ficarmos parados e somente te adorarmos, para vermos o livramento, a salvação que tu vai nos dar. Senhor, eu não sou nada sem ti, e nessa hora eu me esvazio de mim mesma, Senhor, para que tu cresças, para que, Senhor, a tua palavra, aquilo que está no teu coração, que já tem ministrado no meu coração nesses dias, que ela possa, Senhor, vir ministrar no coração de cada um aqui. Amém. Senhor, que não é olhando para as circunstâncias que vamos vencer as guerras, que não é, Senhor, olhando para as dificuldades e adversidades que se levantam na nossa vida, é que vamos, com a força do nosso braço, ganhá-las. Mas é te adorando,
é colocando a nossa vida no teu altar, para que tu se levante e guerreie as nossas guerras, para que tu vá à nossa frente e abra os caminhos que precisam ser abertos. Aleluia. Por isso, nessa noite, toma a frente, Senhor. Porém, como a nossa chega, toma a frente, Senhor, e usa-me como canal. Aleluia. Que a tua glória, a tua Shekinah invada todo esse espaço. Amém. E que a manifestação do teu poder e do teu amor seja visível na vida de cada um aqui. Senhor, confirma a tua palavra no nosso coração. Glória a Deus. Diga-se. Há um nível. Há um nível mais profundo de intimidade com o Senhor. E Ele, essa noite, quer te levar além, muito além, para que você possa entender quais os propósitos dele nessa situação. Estratégias de guerra, Josafá, eu creio que ele não as tinha, conforme as orientações de Sun Tzu. Eu creio que a única tática de guerra de Josafá, ou sua estratégia, era a certeza de que havia uma promessa. Você tem promessa? Quem tem promessa aqui? Quem tem promessa? Aleluia! Aleluia! Então, 2 Crônicas 20. No verso 21, a gente vai saltar alguns versículos. Vamos passear um pouco pela Bíblia. Falei 2ª. Mas eu abri 2 Reis, depois marca aí para mim 2 Reis 20, 21. Deus deve estar querendo falar comigo. 2 Crônicas, capítulo 20. Diz assim a palavra do Altíssimo: aconselhou-se com o povo e ordenou cantores para o Senhor, que vestidos de ornamentos sagrados e marchando à frente do exército,
louvassem a Deus, dizendo: rendei graças ao Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Você pode repetir comigo essa frase? Dizendo assim: louvai ao Senhor, louvai ao Senhor, porque a sua misericórdia, e a sua misericórdia, a sua benignidade dura, dura para sempre. Para sempre. Aleluia. Judá não devia vencer aquela batalha, mas eles fizeram isso porque tinham uma promessa de Deus. Eles venceram porque tinham uma promessa. E quem tem promessa vai vencer sempre. Vai vencer todas. Diga glória a Deus. Vamos ver Levítico 26. São promessas de Deus para mim e para você. Verso 3. Se andares nos meus estatutos, guardardes os meus mandamentos e os cumprirdes, então eu vos darei as vossas chuvas a seu tempo, e a terra dará a sua mercê, e a árvore do campo o seu fruto. A debulha se estenderá até a vindima, e a vindima até a sementeira. Comereis o vosso pão a fartar. Aleluia. E habitareis seguros na vossa terra. Você tem medo de quê? Debaixo de uma palavra dela. Estabelecerei paz na terra, deitar-vos-eis, e não haverá quem vos espante. Não há terror noturno. Farei cessar os animais nocivos da terra, e pela vossa terra não passará espada. Perseguireis os vossos inimigos, e cairão a espada diante de vós. Olha o que diz o verso 8. Cinco de vós perseguirão 100, diga glória a Deus. Glória a Deus. E 100 dentre vós perseguirão a 10 mil. E os vossos inimigos cairão à espada diante de vós. Aleluia. Você não tem que temer inimigo nenhum. Você não tem que temer a enfermidade ou diagnóstico médico. Você não tem que temer se você a porta de emprego ainda não se abriu. Se aquele problema na tua casa, na tua família ainda não foi resolvido. Se Deus está na frente, e se você andar nos seus caminhos e guardar a sua palavra, Ele vai cumprir, porque Ele é fiel para cumprir aquilo que Ele prometeu. Diga aleluia. Aleluia. Glória a ti, Senhor. E depois do 8 ao 12, que eu não ia nem ler, eu ia falar para você anotar e ler em casa, mas vamos ler juntos, que de repente você hoje não teve nem tempo de ler a Bíblia. É, do 9, né? Para vós outros olharei, e vos farei fecundos, e vos multiplicarei. O Senhor está derramando hoje uma unção de multiplicação, uma unção para que você seja fecundo em nome de Jesus, e se multiplique em tudo aquilo que você for fazer, tudo aquilo que você colocar nas suas mãos, você vai multiplicar, você vai prosperar. Aleluia. Diga glória a Deus.